Hoje tivemos um dos depoimentos mais importantes da CPMI. Um integrante da ABIM vem à CPI e diz o que aconteceu. Os alertas foram emitidos, os alertas foram dados e ele cita, inclusive, nominalmente o alerta, a advertência que foi feita ao general G. Dias, que comandava o GSI. E diz mais: que. A alteração de documento público encaminhado ao Senado Federal foi feita por ordem, por determinação do general G. Dias. E diz mais: que quando fala ao telefone com o general G. Dias na manhã do domingo do dia 8 e expõe as preocupações que tinha, a par das informações que já havia repassado aos órgãos de segurança. O próprio G Dias vai dizer a ele que, ciente da situação, temia o pior, temia algo mais grave. Ou seja, o general G. Dias sabia de tudo, mas pelas evidências coletadas até agora, nada fez para impedir ou para dificultar a ação daqueles que invadiram o Palácio do Planalto, bem como os demais palácios públicos. Então, hoje nós tivemos um depoimento que começa a revelar um nível de omissão intencional que pode ser caracterizado como crime. O comandante da Polícia Militar do GDF está preso sob a acusação de ter se omitido. Quem tem o dever de agir e deixa de agir comete crime. A pergunta é: Por que, Gedias, Continua livre, leve e solto, tendo conhecimento de todos os fatos e nada tendo feito para impedir o desdobramento que houve no dia 8. Então, eu acho que a CPI passa a partir de agora é, a avançar para os pontos que são importantes. Nós tivemos um ponto de esclarecimento: a informação chegou, o alerta foi dado. O que foi feito com essa informação é o passo seguinte que a CPI tem que buscar.